Chegou o final de ano. Ou será o final de mais um ciclo? Um tempo muito intenso, cheio de projetos, eventos comerciais, novidades. E tudo com ótimos resultados e conquistas. Um ciclo de muito trabalho, disponibilizando ao mercado o que existe de melhor e mais consagrado em genética no Brasil. São títulos que deixam a gente lisonjeado por poder participar desse projeto, por poder estar à frente de uma equipe maravilhosa que também é focada em resultados e trabalhar junto com o Dr. Paulo, com a Fabiana, que sempre busca o melhor, independente da raça, e esse resultado realmente nos enche de orgulho. E isso pra gente é muito gratificante, porque mostra que nós estamos no caminho certo, né? Nossa geração, né, a geração Casa Branca aí foi toda muito bem colocada nas pistas, tivemos vendas muito valorizadas e que a gente está trazendo o que a pecuária busca, né? Fechamos um ano com chave de ouro e a raça está indo de vento em popa. A gente sempre gosta de trabalhar com um time, com uma equipe boa, onde os envolvidos não estejam só naquele momento, mas a cada momento na fazenda, nas viagens, nas exposições. Fizemos um trabalho sério, muito bem feito e com muito amor envolvido. Isso é muito importante. O agronegócio promete, continua prometendo e com certeza vai estourar a boca do balão ano que vem de novo. Bom final de ano para todos, um Natal aí cheio de amor, cheio de felicidade e um ano novo espetacular. Casa Branca sempre com suas porteiras abertas para receber amigos e parceiros. Desejamos um feliz Natal e um ano novo repleto de muitas realizações e oportunidades.